malandro Zé, aqui não tem. A seleção escocesa não conseguiu uma finalização dentro. Bem jogado, Bernardo. Cruzamento pode ser um gol. Atenção, ninguém conseguiu finalizar. Finalmente, Portugal conseguiu quebrar a barreira. Seis no ataque, à esquerda, McTominay na grande área, a tentar furar, cancela na proteção. Tocas no rosto enquanto o ar não sai. Visite Santinho. Em 50 anos, já fez muita gente feliz. Informa-se. David. Ensalhas os risos e o novo medo que o peito demonstra sem qualquer sossego. E através de um dos defesas centrais é Hanley. Hanley a jogar para McLean. McLean pontapé na frente. Hampden Park. Escócia 0, Portugal 0. TSF Desporto. 11 minutos para os 90 e vem então o atacante da Escócia, provavelmente para a saída de Chi Adams. Vai entrar então Dykes, pensado que foi titular no jogo no Estádio da Luz na primeira volta.